Seja muito bem-vindo à FEICOM, uma das maiores feiras de construção da América Latina. E aqui tem muitas novidades. Olha, voltaram com tudo mesmo esse ano os estandes. Um mais lindo do que o outro e com muitas novidades. Inclusive experiências para você que não pôde aproveitar, né? Já aconteceu a FEICOM, para você conhecer aqui na nossa programação. Porque a TV Gazeta esteve presente nesse grande evento. FEICOM, Feira de Construção, a melhor da América Latina. E está lotada, porque realmente ela está fantástica. Vamos conhecer. E é claro que tem Viapol aqui na FEICOM. Estou aqui com a Cristiane, gerente de marketing. E ela já me falou que se fosse para falar da empresa, ela ia falar. Mas assim, uma média de 2, 3 horas de empresa. Dá para falar mais. Dá para falar mais, porque é uma história linda. Parabéns pelo stand e pela história, né? Viapol sempre arrebentando. Sim, a Viapol é uma empresa de 33 anos, cada dia com mais novidade, com mais tecnologia. A ideia do stand é até mostrar todo o mix e toda a área que a gente tem de atuação da construção civil, que é realmente completa. E vocês atendem todo o Brasil, né? Vamos falar dessas áreas todas que vocês atendem. A gente atende todo o Brasil, norte a sul. A gente fala que é do teto ao chão, porque a gente tem toda a linha para a construção civil. Acredito que no Brasil aqui é a empresa mais completa de químicos para construção civil. Então a gente tem todas as soluções que você possa imaginar aqui no stand, aqui na Viapol vocês vão encontrar. Jorge, vem cá, vamos falar agora de produto. É novidade agora? Novidade, vamos falar de lançamento que a gente está trazendo para a feira. Viapol seca rapidíssimo, que é um acelerador para concreto e argamassa e também para executar tamponamentos de jorro d'água. É um dos produtos, tem outros lançamentos Viapol também que você vai conhecer lá no site e tem mais FEICOM. Claro que a Wonder não poderia faltar na FEICOM, que é a maior feira de construção da América Latina. E aqui o maior stand, que é o da Wonder. Estou com o Robson, coordenador de treinamento. Não só o maior stand, porque você também mais participa, porque tem experiências aqui, né, Robson? Exatamente. O pessoal que veio na FEICOM aproveitou várias práticas. Usa o produto, olha, de verdade ele funcionando. A Wonder faz alguma coisa diferente por você. Ajuda o profissional e ajuda o acabamento do seu trabalho e na agilidade do trabalho também. Em vez de uma pessoa ficar martelando lá a cerâmica para assentar a massa, usa a maquininha, a bateria, carregou, volta a trabalhar e segue o trabalho. E pelo exemplo que ele dá aqui, você dá para ver que não é difícil de usar, né? Tem que falar assim, ah não, tecnologia é um produto fácil de você usar, uma ferramenta que vem para ajudar mesmo. Tem sim, muito simples, qualquer operador, não precisa de um treinamento nenhum, basta carregar a bateria, pluga a bateria no equipamento, aperta um botãozinho, regula a velocidade, a necessidade que você precisa, começa a fazer o trabalho, tranquilo. Acabou a bateria, carregou, bota para trabalhar de novo. Muito bom mesmo. Então, vale a pena você, se você não esteve aqui na FEICOM, vale a pena você chegar onde você, a loja que você prefere, sempre de Wonder, que aí é sinônimo de qualidade e com certeza para facilitar a sua vida no dia do trabalho ali, né? É isso aí, gente. Agradecemos a participação de vocês. Quem esteve no stand, espero que tenha gostado das experiências e o ano que vem tem mais. Grupo L8, estou aqui com o Luiz Brambilla, ele que é gerente de marketing e vai falar de um assunto que eu já cheguei ficando doido com essas telhas aqui. Sustentabilidade, a própria telha aqui já produz energia para casa e já faz o telhado. Exatamente. Então hoje você não precisa mais colocar um telhado convencional e aqueles módulos, né, que acaba atrapalhando a parte estética da casa, né? Você já pode economizar o telhado. Duas soluções em uma, né? O telhado, ele já faz o sistema fotovoltaico e já gera eletricidade. Era uma sustentabilidade para sua casa enorme. Aí você me fala que isso não é o lançamento, Luiz? É, exatamente. Isso aqui é um produto que a gente, a L8 Energy, já trouxe para o mercado há algum tempo. Né? Devido à pandemia, a gente não teve, essas feiras não aconteceram, né? Então agora que, na verdade, a gente está mostrando para o público, mas não é a nossa novidade. A nossa novidade chegou praticamente há um mês atrás, né? O produto está homologado. Vamos mostrar para o pessoal? Vamos lá ver? Vem cá. Vamos acompanhar aqui com a gente ao vivo. É na hora aqui, assim, ó. Quer ver, por exemplo? Ó. Esse. Deixar um cantinho. O stand está cheio por quê? Porque é um tremendo sucesso os produtos da L8. Tudo na sua casa pode virar fonte de energia. Exatamente. Gostou das novidades, experiências? Que bacana, né? Claro, a TV Gazeta sempre presente nos grandes eventos de São Paulo. Então a FEICOM foi essa grande feira de construção que aconteceu aqui no São Paulo Expo Imigrantes. E realmente todo mundo que passou aqui ficou satisfeito. Também porque estão voltando as feiras, os eventos, e isso é muito gostoso, né? O Brasil crescendo e a gente mostrando tudo isso aqui na TV Gazeta. Espera aí que daqui a pouco vem mais bloco da FEICOM.